cara responsável por encher as ruas de Miami com tiro quente, esse lixo de cocaína líquida, nosso amigo Tyson Ledford. É popular porque o barato é mais tranquilo, sem o rebote. Ou pelo menos é o que dizem. Eu consigo colocá-lo diante do júri graças a esta prova, pressupondo que ele fique vivo o tempo suficiente. Anteriormente em Hardline... Esse é Leo Ray. Disse que tinha informação sobre a guerra das drogas que está infestando Miami. Eu tinha tudo de bandeja. E você fodeu tudo. Você gosta de falar, hein? Vocês são excelentes no improviso e péssimos em manter as coisas quietas. Que merda foi essa? O senhor queria me ver? Sente-se, Mendoza. Vamos mudar as coisas para vocês dois. Relaxa, ele não vai te colocar de guarda de trânsito. Bem, ainda não. Então, Léo, nosso bom amigo, falou o que sabia e saiu direto pela porta. Ele veio pedir proteção, eu imagino. Fala pro Nick o que o Léo nos contou. Fardo de drogas. Tá me zoando? O avião sobe e as drogas caem. Afundam bem em Everglades. Mostra pra ele. Um mapa de pesca. De quem é essa operação? Um merdinha chamado Remy Neltz. 2 anos atrás, esse Neltz não era nada. Só um pontinho no radar. Agora, ele controla toda a operação que empregou Tyson Ledford. Parece como um homem ambicioso. E ele é mesmo. Eu quero que você se enfie naquele buraco chamado Parque Nacional e descubra o quão ambicioso ele é. Senhor, por que o Léo iria entregar o chefe dele e sair andando por aí de boa? Bem, Léo disse que não se sentia mais seguro perto de policiais. Terminamos. Na verdade, Mendoza, fique mais um pouco. Sim, senhor. Sua parceira é um tanto quanto esquentada, hein? Ela acredita no que está fazendo, senhor? Boa resposta. Sente-se, filho. Olha, haverá algumas queixas sobre Elmore. Força excessiva, etc, etc. Não se preocupe, eu cuido disso. Agradecemos muito. Obrigado, senhor. Como vai sua mãe, detetive? Desculpe, senhor. Sua mãe? Tenho certeza que penou para tirar você de Cuba. Você não se torna detetive na sua idade sem uma ampla varredura de antecedentes. E você tem muitos antecedentes para checar. Senhor, eu... Tudo bem. Eu sei como é ter um merda como pai. Levei um bom tempo para encontrar o meu caminho. E você... está no caminho certo, filho. Continue assim. Minha nossa, como o mapa do Léo é confuso. A escala está toda errada, mas acho que é aqui mesmo. Léo acabou de dar o mapa pro Dol. Simplesmente entregou. Entregou um mapa incrivelmente mal feito. É, mas o que ele ganha com isso? É isso que eu não entendo. Bem, obviamente ele está sendo pressionado por alguém ou algo. Quem quer que esteja largando esses fardos, Léo quer que a gente saiba. Para podermos acabar com a concorrência dele, certo? Léo sabe que não tem nada pra ele em Miami. Aposto que ele deve estar criando um laboratório de metanfetamina em Iowa agora mesmo. Mas que merda você estava pensando, bater nele desse jeito? Léo tem um problema de atitude. E poderíamos ter um problema com a corregedoria? Aqui está a nossa garota. Nos leve ao ponto de recolha. Os traficantes rastreiam seus fardos por rádio. O número no mapa do Léo deve ser a frequência. Ih, olha isso! Conseguimos um sinal.
Me deixa próximo o suficiente de olfato e eu vou marcar com um dardo rastreador. Alguém tá vindo pegar essas coisas. Sabe quando os cartéis espalhavam suas drogas por Miami? Esses pântanos estavam cheios de traficantes. Talvez a história esteja se repetindo. Vamos torcer para que não esteja. Na época, os caras do cartel estavam atirando uns dos outros nas festas das crianças. É, eu me lembro. Eu era criança na época, mas tinha umas paradas bem doidas. Sangue na calçada, uns pitbulls degolados. E como diabos a sua mãe te deixou longe dessa merda? Isso vai parecer meio brega, mas ela trabalhava duro e me amava. É, parece bem brega mesmo. Filhinho da mamãe, eu nunca teria adivinhado. Marquei. Agora vamos ver para onde vai. E peguei outro sinal. Tem pelo menos 10 quilos naquele fardo. Os americanos adoram as suas drogas. O que eu quero dizer é que isso não é uma operação pequena. O Alton mandaria a gente aqui se fosse. Suponha que os cartéis estejam usando Miami para movimentar os produtos de novo. Por que fariam isso? O que eu acho? O México ficou apavorante demais. O contrabandista comum vai arriscar ele preso, mas não ter a cabeça arrancada. Os americanos realmente adoram suas drogas. Mas olha, é importante que o Dawes tenha colocado a gente nisso. Sabe disso, certo? Ah, eu sei. O problema é que o que estamos fazendo não é bem o tipo de coisa para se levar à promotoria. Quem se importa? Isso é bem mais divertido. Falando nisso, o Capitão Dawes, aquele cara era bem porra louca quando era jovem. É, eu ouvi falar. É só uma forma arriscada de se trabalhar, só isso. Um conselho. Quer ficar bem com o Capitão? Vai com tudo. Ah, é isso que estamos fazendo aqui? Indo com tudo na investigação? Agora você tá entendendo. Perto da doca. Bastante jacaré por aqui. É, eu não me preocuparia. Eles têm mais medo de nós do que nós deles.
Puta merda! Você tá bem? Tô bem. Então só diz obrigado. Ok. Obrigado. Acho que a gente devia ficar na trilha. Mais medo da gente do que temos dele, é? Vamos sair da água de uma vez. Temos que chegar até aquela plataforma. Vinte usar esse gancho. Eu peguei emprestado da sua arte. Já usou um gancho alguma vez? Não. Lança o gancho até a plataforma. São antigas plataformas de observação, para turistas. Tá bem, Kai? Como tá seu ombro? Tá doendo pra caralho na vida. Você se preparou para isso, hein? Mire naquelas tábuas, elas darão uma boa ancoragem. Na mosca. Ok, me siga. O que o scanner está mostrando? Kai, temos companhia. Eles devem ser a equipe de carregamento. Fica atento.
Não se mexa! Seu filho da puta! Você está preso! Tá, ok. Tem uma frequência para você. 120.13. Vê alguma coisa? Nossa! Olha todos esses belos pontos de luz. Todos ao redor do lago. Bem, vamos pegar o barco deles e conferir. Não era o que eu estava esperando. Esse carregamento não acertou a água. Esse erro deve ter custado caro. Não se mexa! Tá limpo. Você quer reportar isso? Não estamos exatamente na nossa jurisdição aqui. Vamos encontrar o Neltz primeiro. Ele é mais ambicioso do que eu pensei. Esses merdas sempre são. Você sabe o que mais me assusta nessa guerra de drogas? Quem vencer vai ter um monte de dinheiro e um monte de armas. É, quando acabarem uns com os outros, eles vão vir atrás da gente. Os anos 80 de novo.
Por isso que Dawes quer impedir agora, antes que chegue nesse ponto. Então agir por debaixo dos panos. Bem debaixo, não tem problema. Não vejo problema nisso, pode salvar vidas. Eu não discordo. Então por que não parece convencido? E qual é o propósito disso? Tirar os grandes de campo, barões, e fazer durar. Precisa bem mais do que armas. Você sabe? Estamos em um jogo perigoso, detetive. Ótimo. É meu tipo preferido de jogo. Thank you.
Ei, por aqui, Nick. Que raio de lugar é esse? Não faço ideia. Sobe no moinho e vamos pegar uma visão de cima. Mantenha a distância até você escanear a área. Uma reunião acabou de encerrar. Eles estão se espalhando. Chegue mais perto.
Desde quando temos que impressionar alguém? Faz quanto tempo que eles foram no outro avião? Talvez uma hora. Devem estar de volta qualquer minuto. Aí, quem é o comprador que tá vindo? Cinco pratas, que é o garoto de azul. Você teve uma chance de conversar com o Remy? Não, cara. Nunca tinha visto ele tão estressado. Que diabos? Mão pra cima! Não se mexa! Mas... O que foi isso? Parado! Não se mexa! Atira nele! O que diz? Nelson tinha ligações com o Senado Estadual da Flórida. Ali! Vem aqui! Bom, vamos! Eu cuido desse... Aqui está. Ali! Porra! É isso, tá aqui. Acho que esse lugar era um criador de jacaré. Inteligente. Tenho que admitir. Vamos, tem uma torre de rádio ali atrás. Vamos conferir.
me atende, cara. O Nelson está procurando você. Esses são os caras do Nelson. Aqui, fala com eles. O Tommy não atende. Agora! Ei. Sim, sim, tudo bem. Tô aqui. Quem é, porra? É Antônio. Cadê o Tommy? É, ele tá soltando um barro. Legal. Não precisa ouvir isso. Fala pra ele que o Nelson disse que é hora da reunião. Certo. Pra onde ele foi? Antônio, o Tommy sabe pra onde ele tá indo, porra. Diz pra ele que estamos a caminho. A conversa tava chata? Acabamos aqui. Volta pro bar. Ok. Deveríamos verificar o que ele está fazendo. Tem algo estranho com ele. Isso não é uma presa de caçador. Algo realmente se passou com essa coisa. Quem quer que tenha feito isso foi um cuzão. Deixa eu adivinhar. Você gosta mais de animais do que de gente. Na verdade, não. Estão usando Everglades de novo, faz sentido. Grande, vazio. Olha, agora o que nós precisamos fazer é encontrar o Neltis. Você acha que Neltis está trabalhando com os cartéis? Não, não. Os cartéis têm as suas próprias vias de distribuição. Isso é outra coisa. Então, sabe alguma coisa do Neltis? Família rica saiu da escola de cinema. Começou tentando financiar o filme com dinheiro de drogas. Deixa eu adivinhar. Ele esqueceu de fazer o filme. Não, ele fez. Era uma merda. Tem uma doca aqui antes. Vamos parar e dar uma olhada. Thank you.
Minha nossa. Ah, nossa. Acho que o Dom estava certo. Não era seguro. Porra. E agora? Eu vou avisar. Merda. Nada. Temos que ir. O quê? Nós vamos simplesmente deixar ele aqui? Doss te disse porque ele deixou o Léo ir? Doss não podia impedir. Tecnicamente, ele não fez nada ilegal. Isca de jacaré. Meu Deus. Ô, Kai, eu preciso te perguntar um negócio. Fala. Você e o Tyson? Ah, isso. Uma garota vai em encontros de vez em quando. Você saiu com o Tyson? Eu conheci ele numa festa. A gente saiu junto uma vez. Bom, duas. Duas saídas oficiais. É, você saiu com um traficante. Negociante de cocaína. Quando é que ele descobriu que você era policial? Quando descobri que ele era negociante de cocaína. Olha, acredite ou não, ele não é um cara mau. Nesses barris. Corante de roupas? O que tá havendo aqui? A menos que o Neltz tenha uma fábrica de trabalho escravo, eu não faço ideia. Você acha que são filhos dele? O pessoal do Nelson estava coletando amostras das mercadorias. Thank you.
que podemos ter uma visão boa da torre de água. Dá uma escaneada antes de chegarmos muito perto. Você tem uma chave hexagonal? Ele só achou aquela coisa. Ela não se consertou sozinha. Precisamos de pelo menos mais um aerobarco até o fim de semana. Vai fazer um passeio com o fim da torre? Ouvi dizer que o Remy está aumentando a produção. Não tem outro barco, não mesmo. Não estamos sós. Canei os alarmes. Aquele alarme vai chamar mais deles, a menos que você o desative. Podemos ir na moita ou fazendo barulho. Eu vou te seguir. Tem muitos caras ali, hein? O que fazemos? Vamos avançar. Em silêncio. Outro lado, espertalhão. Fica quieto aí. Só vamos nos acalmar um pouco, certo?
Podemos ter uma visão boa da torre de água. Dá uma escaneada antes de chegarmos muito perto. Você tem uma chave hexagonal? Não estamos sós. Estranhei os alarmes. Você consertou sua luz. Precisamos de pelo menos mais um aerobarco até o fim de semana. Você vai fazer um passeio com o comprador? Talvez você vai estar levando a produção. Espere, escaneie. Temos que pensar adiante. O que foi agora? Pare! Fique com as mãos para cima. Mãos pra cima e fique com ela. Parado! Fique bem aí! Não se mexa! Polícia! Fica aí, quieto!
Eu não acho que essa é uma pintura personalizada. Este barco andou flutuando em águas quimicamente tratadas. Parado! Que diabos esses caras estavam protegendo? Deve ser drogas, armas ou dinheiro. Dá uma olhada. Vamos descobrir. Parece tipo coisa científica de verdade, e não de ciência de narcotráfico. Nick, dá uma olhada nisso aqui. Esse lugar foi testado. Recentemente. Não é tão tóxico assim? Corrupção no setor imobiliário da Flórida. Quem diria? Tecnologia ultrapassada. Essas coisas devem pegar sinal aqui fora. Era pro cara ir pra um estádio, pra uma reunião mais tarde. O estádio mais próximo é de volta em Miami. Eu não acho que é o que isso significa. Bom, hora de seguir adiante. Peraí. Acho que ele quis dizer o parque aquático. Parque aquático? Tinha essa grande arena na água. Minha mãe me levou lá umas 10 vezes quando era criança. Eles tinham cães que andam na água e o caralho. O quê? Nunca ouviu falar? Cresci em um deserto. Precisamos de um barco. O Nelson andou comprando terras por toda essa área. Remy Nelson, Lorde do Pântano.
Nels deve dinheiro a esse Todd Springer. Então tem outras pessoas atrás do Nels. Bom saber. Parado! Com as mãos pra cima! Isso não é legal! Como é? Só vamos nos acalmar um pouco, certo? Não faça nada! Tem um outro na mira. Bora, porra! Encontrei ele! Cuidado! O estádio é ao norte daqui. Aguente firme!